3 brinquedos que você leva para casa pro seu cachorro para gastar a energia dele e ele te dá uma paz, tranquilidade durante um tempo. Esse tipo de brinquedo aqui é ótimo para você fazer. Você consegue rechear, colocar comidinha aqui dentro e fazer o seu cachorro demorar mais para comer. Além disso, ele tem umas ventosas atrás que você consegue pendurar ele para fazer o cachorro gastar mais energia na hora de comer. Segundo brinquedo, orelha desidratada. Maravilhoso para você deixar com seu cachorro enquanto ele fica um tempo ali. Se você precisa de 1 hora de paz, isso daqui é maravilhoso pro seu cachorro. O próximo brinquedo é a Pet Ball. Ela tem uns buraquinhos aqui e você colocando a ração aqui dentro vai acabar caindo conforme o cachorro vai rolando a bola, fazendo com que ela fique gastando energia e te deixando tranquilo. Não esquece de usar o cupom SALESADESTRA na Pet